Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui na casa da minha avó. Hoje eu vou gravar pra vocês, eu vou mostrar como é a casa da minha avó, que vocês não conhecem. Então, eu tô aqui no quarto dela, minha mãe tá fazendo faxina e eu vou mostrar aqui. Ai, meu Deus do céu, nada. Aqui é a televisão. Ali é a cama dela, meu Deus. Ai, que doideira. As coisas. Ixi, vamos lá. Ai, meu Deus. Vala. Quase que eu caio aqui. Vala. Ai. Misericórdia. Que é o bar da roupa. Minha mãe tá linda. Gente, tá aqui. Pelo amor de Deus, olha isso. Mano, a casa da minha avó é muito alta. Misericórdia, não vai. Vocês vão aguentar olhar. Olha isso, pessoal. Misericórdia. Olha isso, mano. Que riqueza. Muito bom. Então é isso. Se inscreve no canal, deixa o like. Então, galera, se vocês deixar o like, eu vou trazer aqui eu resistindo muitos ovos de Páscoa. Então, eu vou comprar o ovo de Páscoa e depois eu volto com vocês à tarde, hein? Se liga no canal. Um beijo, deixa o like, se inscreva no canal.